We're back! Ryuji! He didn't make it out. We gotta go back! That's impossible. This isn't funny at all. He was our fastest runner, too! So, this is the treasure. It's a legislator's pen. Close. For real though, why do palaces gotta explode so much? Can't they disappear normally? What? Didn't you die? What? I got blasted out from the explosion. When I woke up, I was lying on the grass. I mean, ain't I alive? What's this? Your crying face is so not cute. It's your damn fault! What did I do? We were worried about you! You troublemaker! Wait! What's this about? Hold on, okay? Come on! I almost kinda died. You guys are joking, right? I'm feeling a bit hungry. Why don't we stop by somewhere before going home? Then I want sautéed foie gras! We're in reality right now, you know. Sir! What have I... Huh? Is the medicine still affecting you? Medicine? Should we get him to a hospital? We should probably wait and see a little longer. I... I must... atone. No! Was his heart changed? Did the temporary death serum not work? Sir, if he's had a change of heart, will he blab everything about us? Everything will be ruined! What are we supposed to do about his campaign? Announce that he's not feeling well. Arrange a hospitalization in absolute secrecy. Don't let anyone near him. Yes, sir. Yes, sir. Keep the media out! Damn it, we have to do something! What the? Judging from his lacerations, it would appear he was kidnapped, then killed at another location, and... Sojiro! Don't tell me! I'm gonna get angry if you don't come out! Sojiro! Hey! Didn't know you guys were back. You're the same as Ryuji! What are you talking about? I was taken to that asshole Shido's place. They suddenly told me I could go home. That's thanks to his change of heart, right? Thought as much. They had me blindfolded the whole time, so I've got no idea where they took me. Though it sounded like they were oddly bustling about. Looks like it's going well. Man, my handsome mug was nearly ruined. That's all fine and dandy. But they really did a number on this place. Sorry to bother you two when you're tired, but I need you to help me clean up. We just have to wait like usual now. You
depois de um longo período de faxina. Fala sério, cara, tava uma bagunça aquilo. Eles devem ter ficado umas 2 horas arrumando tudo. Eu não sei. O que eu sei é que nós tivemos sucesso na nossa missão e... agora é hora de comemorar. Nós finalmente conseguimos. Nós fizemos tudo o que podíamos. Nós começamos com um grande anúncio dessa vez, afinal de contas. Eu mal vejo a hora de ver os resultados. Mas toda essa popularidade não parece importar agora. Sim, as coisas como as aprovações são mais importantes agora. Sim. Nós com certeza fizemos a coisa certa ali agora. Nós só temos que estar orgulhosos, certo? É. Isso aí. Tudo que resta agora é esperar pelos resultados. All right. We should act as normal as we can while we're waiting too. Com normal, você diz sermos os únicos a sair na rua com o capuz cobrindo a cara toda. Eu não sei por que ele teve essa ideia brilhante, mas... cara, isso é tão intenso! Eu nunca imaginaria que vocês teriam derrotado o Shiro! Mas não importa, quem os Venture Thieves estão indo atrás! A justiça sempre irá vencer! Fico feliz de manter o fansite ativo enquanto vocês têm todo esse criticismo. Eu acho que eu vou mudar a pesquisa pra comemorar também a sua volta. Obviamente a resposta vai ser sim dessa vez. Eu acredito em você. Continue forte. Ai, esse cara nunca muda. Bem, parece que as coisas vão continuar seguindo em frente agora. Tudo que podemos fazer é esperar. É. E esperar que você diz são 18 dias curtindo nossa vida de adolescente morto. Enquanto não podemos revelar nosso rosto por aí, mas... ao mesmo tempo... cara, Sojiro, nós fizemos um bom trabalho aqui, viu? Vou te falar. Eu nem precisei chamar a Kawakami nem nada pra isso. Bom, mas agora eu vou chamar ela porque eu quero seus serviços. Enfim, temos 18 dias sobrando, pessoal. 18 dias. Com praticamente todos os confidantes maximizados, só falta a Futaba e a Haru, que já estão no finalzinho. Então... vocês sabem o que vem aí, não é? Só tem uma coisa que falta fazermos aqui agora. Na verdade não, faltam algumas ainda, mas eu vou focar nessas próximas 2 semanas e meia em pegarmos a maioria das decorações possíveis, se não todas, até o fim do jogo. Ainda teremos algum tempo livre depois da mudança de coração no Shiro, se vai acontecer ou não, eu não sei! Então, vamos começar aproveitando o nosso tempo aqui livre com ninguém, porque aparentemente ninguém... quer sair conosco hoje, então eu vou pescar. Porque eu me sinto solitário, eu preciso pescar. E eu acho que eu não mostrei pra vocês a interação de pesca aqui de fato, né? Eu não pesquei em nenhum momento aqui. Caramba, agora que eu parei pra ver. Enfim, se viermos pra cá de noite, nós teremos chance de conseguir um peixe raro. Porém, ao mesmo tempo, somos iniciantes, não temos ponto nenhum aqui agora pra comprar uma isca melhor, pra pegar um peixe melhor, nem uma vara melhor, nem nada do tipo. Então, caramba, cara, esses itens são muito caros. Ah. Meu Deus. Bom, esse badge daqui parece bem roubado. Eu nem sabia que tinha um troço desses. Caraca. Bom, sim. Eu vou pescar, mas não esperem nada vindo de mim aqui agora, porque eu... é literalmente a primeira vez que eu vou pescar nesse jogo. E também... eu tenho só uma isca pequena, então eu só vou poder pegar peixes pequenos. Podemos tentar pegar um peixe raro? Eu não sei. A gente vai ver. Vamos tentar a sorte aqui de qualquer jeito. Eu tenho um livro pra ler ainda. Que tem o Third Eye pra esse modo aqui de peixe. Eu não li ele. Eu ainda tenho que comprar esse livro. Mas nós podemos usar o Third Eye aqui pra descobrir onde que tá o peixe raro. Eu vou ler esse livro muito em breve. Mas por hora... só vamos passar um bom tempo aqui pescando, né? Um tempo de qualidade. Eu acho que eu tô muito longe de onde eu deveria estar. A sombra do peixe tá bem ali embaixo. Ok, vamos tentar acertar onde tá a sombra, então. eu não consigo ver o indicador, então... ah, ainda tá um pouco longe. Mas tudo bem, a gente espera. A qualquer momento. A qualquer momento. Um peixe pequeno vai... não, não vai. Deixa pra lá. Eu vou tentar mais uma vez. Acertar a sombra do... ai,
cara, é sério. Por favor, tem como eu acertar a maldita da sombra do peixe? Mas esse é um peixe grande, será que... Não, não vai funcionar, né? Tá legal. Vamos lá, peixe pequeno. Morde a porcaria dessa aí. Ele tá... Ele foi! Finalmente! Ai, calma, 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 calma. Puxa, puxa isso. Foi por muito pouco, Halley! Conseguimos! Ele tem 19 centímetros. Ele é minúsculo, mas... Foi a minha maior conquista nos últimos dias. Talvez na última semana. Eu ainda não sei se eu consegui mudar o coração de fato do Shido. Cara, eu não quero mais, eu não quero mais, eu quero ir embora, dá licença. Eu peguei um peixe pequeno, mas... Pera, um peixe de 19 centímetros, 50 pontos? Holy shit! E 3 iscas médias, cara! Eu quase quero continuar pescando, mas não, eu vou embora daqui. Isso foi incrível. Caramba! Pode deixar, eu vou voltar aqui. E usar a minha isca média. Com sabedoria, muito em breve. Oh, fuck. É, Velvetron de novo. O que, que esse Nariguro quer agora? I've reconsidered my opinion of you, inmate. The look on your face seems to be that of a man who has accomplished a great deed. To think you would use the trap set against you to entrap them. I've never seen a dramatic resurgence such as that. Truly marvelous. Those are the only words I can think of to describe you. We should be thanking you for entertaining us thus. You've even overcome a mysterious misfortune. There should be no one left to hinder your rehabilitation. Your rehabilitation will be completed shortly. That is, if everything goes well, without any problems. This dream, or could it be that it's not a dream at all? My memories aren't any closer to coming back to me, but might there be something I'm supposed to remember? If I'm really not human, and if the truth of that comes to pass down in the depths of mementos, I could it be that I'll Já é dezembro. Esse ano foi bem difícil, não é? E que transmissão estranha foi aquela que nós vimos? Eu podia jurar que os Fatalities estavam acabados. O Masai Shishido irá nos salvar. Esse país irá prosperar sobre a sua liderança e administração. Eu estou bem ansioso. Ano que vem será ótimo. Mesmo após toda a exposição, eles continuam tão cegos. Parece que temos que fazer o Shiro confessar pessoalmente. É, basicamente assim que funciona a mudança de coração. Não vai dar certo eles fazerem isso. Mas bom, nós temos 18 dias até lá, ou melhor, 17 agora, né? O que significa que temos um tempinho pra passar com as garotas. Temos a Futaba e a Haru para terminar o Confidence.
E eu acho que eu vou com a Futaba aqui agora, porque já faz um tempo que não saímos com ela, coitada. Já demos muita atenção a Haru nos últimos dias e... Hein, eu acho que ela merece um pouco de atenção também. E eu não tô falando isso só porque nós temos que ir no Mementos no outro nível com ela pra poder continuar, então seu Confidence... Ele é um pouco mais chatinho mesmo de ser concluído, comparado com o da Haru, que já tá na mão, então... Ah, droga, preciso de um Persona Hermit aqui. Ah, não tá me ajudando. O que mais me faz querer ir agora é atrás da Haru. Não, eu vou atrás da Futaba mesmo, vai. Eu só preciso pegar um Confidence, um Persona Hermit. Então, se me der licença, eu já volto. E aí, Futaba, eu com certeza me daria muito mal nos comentários se eu não escolhesse você. Tá tudo terminado agora, não é? Só temos que esperar. Ah, sim! Eu vi um monte de coisa agora sobre a Kanat. Ah, e... Você tá livre? Eu queria falar com você. Talvez eu esteja. Talvez não. Mas eu abro um tempo na minha agenda pra você. Vem pro meu quarto, então. Eu te conto tudo. Tá bom. Então, eu vi mais informações da Kanat Online. Aparentemente, ela tá vivendo na mesma cidade de Kansai, para onde ela se mudou. Mas ela nunca continuou a escola. Eu decidi, então, procurar mais informações de por que ela não continuaria e... Bem... Quanto mais eu procurava, pior ficava. Os pais dela estão numa baita dívida graças ao seu vício em apostas. Então, ao invés de mandar ela pra escola, eles fazem ela trabalhar pra ajudar a pagar as dívidas. Aparentemente, eles ainda fazem ela ser uma modelo com roupas estranhas. Eles até vendem fotos dela agora. Cara, what the fuck? Eles têm que dar um jeito nisso, Futaba. É, não podemos deixar a Kanat ser uma ferramenta pra eles. Na verdade, a própria Kanat fez um pedido no fansite. Baseado no IP e em outros dados que eu pude coletar, eu tenho 99,9% de certeza. Pode ser basicamente ela pedindo pra fazermos seus pais terem uma mudança de coração. Mas ela não botou seus nomes. Ela deve estar um pouco hesitante ou... Talvez ela não acredite totalmente nos fetotifs ainda. De qualquer forma, eu tenho uma solução. Eu encontrei o nome dos pais dela no livro da escola que tem informações de todo mundo. Meu Deus, Futaba! Kouta Magario e Asami Magario. Caramba, pera, isso é uma habilidade de fogo. Eu consegui encontrar eles no metanave também, então... Nós temos que dar um jeito nisso. Estou decidida, Jack. Eu quero ir para o Mementos mudar o coração deles. Não podemos deixar eles continuarem tratando a Kanat tão horrível assim, sabe? Por favor, me ajude a salvá-la. Pode deixar. Nós vamos fazer isso juntos. Mostraremos a verdade para eles. Jack, obrigada. E já que você vai me ajudar com isso, eu tenho que devolver o favor, hã? Já sei! Eu vou dar muito mais atenção agora no meu trabalho quando formos para o Metaverse. Então, o que acha, hã? Fazer o quê? Tá bom. Você meio que já faz um bom trabalho e se você não dá o seu máximo, você tá sacanagem conosco. Porque a gente dá o nosso máximo, Futaba. Bem, eu vou contar com você então. Vamos salvar a Kanat. É, nós iremos. Eu preciso ajudar a Futaba a dar um fim a isso. Ah, droga, tá ficando tarde. Vamos terminar por aqui por hoje. Eu não entendi a referência, me desculpa. Vamos só finalizar isso de um jeito normal, sem referências nenhuma. A cultura pop, ou sei lá, de onde era aquilo. E é isso, Sojiro, acabei de voltar ao quarto da sua filha e... Pra onde quer que eu vá, é só mais e mais rumores sobre o Shiro. Não aguento mais, cara. É como se sua posição contra esse fetotif tivesse aumentado a sua popularidade. Mas é tão uma charada. Hã? Mais importante, por que ninguém tá reclamando da polícia? Afinal, o maior criminoso que eles pegaram cometeu suicídio quando tava em custódia por eles mesmos. Isso é um escândalo que... Não pode sair por aí sem ninguém comentar.
Eu só tô feliz que eles não fizeram a identidade do Jack virar pública. Sobre isso, não parece um pouco estranho para você? Como assim? Por que ninguém está mostrando mais interesse na identidade dele ou no motivo dos Phantom Thieves? As pessoas não acham que eles são os masterminds por trás de todos os crimes horríveis de ultimamente? Sim, você imaginaria que as pessoas iriam fazer mais questão sobre isso. Eu estava me perguntando isso mesmo. É quase como se toda a comoção envolvendo o suicídio tivesse sido completamente abafada rapidamente. É quase como se ninguém se importasse. É. Pois é, estão ocupados demais sendo fanboys do Shiro. Céus, não faz o menor sentido, cara. E assustador pra cacete também. They're right. This is totally bizarre. What's going on here? Mas só impressão minha, essa fala do Mono agora tava meio acelerada. Bom, ele vai nos recomendar levarmos a nossa roupa para lavar e talvez trocar em kit de hoje, mas... Eu não sei, eu tenho mais coisas para fazer agora. Temos bastante tempo livre. E nós vamos trabalhar em uma coisa em específico, porque nós precisamos terminar uma certa coisinha até o dia 19. Então, se me derem licença, nós iremos finalmente progredir de fato em sair com as gêmeas. Porque nós temos 18 dias para isso, que convenientemente é o tempo que nós temos para fazer as coisas até o prazo com o Shiro acabar. Enfim. Nós temos um novo lugar para a nossa reabilitação. É um lugar capaz de simular o oceano, independente de estar dentro de algum ambiente. O rumor é de que todas as criaturas marinhas do mundo inteiro estão reunidas nesse lugar. É uma afirmação um pouco difícil de acreditar, considerando que o oceano é tão vasto. Você conhece tal lugar? Então, se souber onde é, nos leve para lá imediatamente. Tá, ela só deve estar falando do aquário em Shinagawa. Então, o que vai ser? Você tá falando do aquário? Ah, o aquário, hã? Bem, vamos ver o quão bem eles recriaram o oceano da mãe natureza. Vamos ver do que a humanidade é capaz. Agora, nos leve para lá. Tá bom. True. Essas paredes de vidro certamente fazem parecer como se estivéssemos andando no oceano. Essa é minha primeira vez aqui, mas por algum motivo parece muito familiar pra mim. Talvez seja porque todo esse lugar azul e peixes presos lembrem a minha cela na Velvet Room. Essa sala é a manifestação do oceano dos outros, embora seja o oceano da alma humana. Talvez tenha alguma conexão, afinal. Ah, entendo. Então, faz sentido para nós sentir um pouco de conexão com isso aqui, não é? É. Vamos continuar inspecionando esse lugar. Tem um número enorme de exibições que ainda não vimos. Tanto tipo diferente de peixes. Nós voltamos para o mesmo lugar. Sim. Aqueles invertebrados semi-transparentes que flutuam... Acredito que seu nome seja... Água-viva? É, bela definição de uma água-viva. Aqueles pepinos marinhos também eram uma forma bem interessante. É sério? Eu só tomei um susto com eles. A exibição é enorme, cheia de peixes muito mais legais. Tipo a baleia assassina. Se eu me lembro bem, esse era o nome, não é? Mas que absurdo. As águas-vivas eram muito mais interessantes. Não! A baleia assassina claramente é melhor! Prisioneiro? Ah, não. Vai, decide isso aí! Eu acho que... ambas são legais, igualmente. Essa não foi uma opção que demos a você. Será que você não sabe fazer nada certo, prisioneiro? Mas eu... Eu acredito que nós completamos nossa inspeção aqui, correto? Nós já vimos várias formas de ver o oceano por todo lugar do mundo, reunidas aqui pelos humanos.
de fato. Agora, a pergunta que fica é... Por que os humanos têm todo esse trabalho de coletar outras criaturas e colocar em um lugar para o público ver? Eu diria que é para admirarmos a natureza, mas... Eu vou dizer que é para deixarmos com mais fome. Então todas as criaturas aqui são consumidas pelos humanos, sabe? Don't tell me. Pera! Não aquela loutra marinha também, né? Malditos humanos, o quão depravado vocês conseguem ser? Foi mal, Carolina. Eu também nunca comi uma lontra. Qualquer que seja o caso, nós completamos a nossa tarefa aqui. Aqui está a sua recompensa. Yay, Masuku Kaja. Uhul, e o Masuku. Eu sinto que... todas as vezes que eu venho pra cá fazer alguma coisa com as gêmeas em algum lugar, eu consigo a skill card que eu preciso para a fusão seguinte. Ou no caso anterior. Embora a skill card já esteja definida, é... basicamente é isso, é muita cagada. Eu poderia simplesmente me adiantar saindo com elas pra poder sempre botar skill card nos personagens, mas... Wait, what? Ah, ela perguntou o que é um pinguim? É uma criatura fofa. Não temos interesse particular nisso. Só nos interessamos por águas vivas e balizas assassinas. Mas, já que você parece estar morrendo de vontade de vê-las, nós vamos te seguir. Aham. Tudo bem, Caroline, como queira. E depois de ver o show dos pinguins, eu levei as gêmeas de volta para Velvet Room. É um bom momento de qualidade que passamos com as gêmeas. Eu não sei vocês, mas eu acho super interessante. Qualquer evento side quest aqui desse jogo, eu acho muito legal, porque... enriquece o mundo, sabe? É uma coisa completamente desnecessária que só adiciona mais ao jogo. E mostra como a vida é cheia de... várias coisas que você pode fazer. É cheia de side quests da própria vida. E por falar em side quests, nós vamos agora em Shibuya para comprar... DVDs, exatamente. Pelo menos por enquanto. E, vocês nunca ficam intrigados de saber o que os NPCs ficam falando na cidade? Porque todo mês muda a fala deles e aparecem novos. Eu não pude acreditar quando vi com os meus olhos os fetotins naquela tela. Eles estavam vivos. Bem, eles pegaram uma briga com o Shido, não é? Será que isso vai afetar as eleições? Não parece que deu certo. Digo, o Shido contrata com eles. A maioria dos meus clientes simpatizam com o Shiro. Eu acho que vai ser uma vitória esmagadora. Eu não sei não, viu? As coisas parecem estar indo bem para esse Phantom Thief. Cara, pra eu só apreciar o quão boa é a localização da Atlas usando essa Comic New Age. Mano! Eu não sei. Tem algumas fontes que são cursed. Para designers verem, é um pouco engraçado quando você encontra elas por aí, mas... cada uma tem o seu lugar. Enfim, eu só espero que não tenha nenhuma na capa dos DVDs que nós vamos comprar aqui agora. E... faltam poucos DVDs, cara. É engraçado como geralmente eu sempre focava em ler a última frase apenas. Eu não lia absolutamente nada quando eu passava pelos DVDs. Eu só lia a última frase, onde dizia o que ia dar de status, charme, kindness, proficiency e tal. Mas agora, como nós já temos tudo, eu vou só ler o nome e... acho que eu vou pegar esse jailbreak. Eu tô vendo uma série... que meio que tem a ver com isso. E então... Whatever. Eu peguei porque sim. Não tenho mais por que me preocupar em qual DVD eu vou pegar. Vamos escolher pelo nome, que é mais legal. E tem mais uma coisa que nós precisamos comprar, porque eu deixei... passar completamente batido pelos meus olhos, mas... aqui em Shinjuku também tem uma livraria que eu não comprei alguns dos livros. Na verdade, só dois. Que é o Essence of Fishing e o Game Secrets. Com esses dois livros, meu amigo, Jack Turner será imbatível na sua vida social. E também na pesca. Eu quero muito ficar bom na pesca, porque é muito legal pescar nesse jogo. Só é um pouco demorado se você é ruim. Mas eu garanto pra vocês... nós iremos melhorar muito nos próximos episódios. E eu ainda vou pegar o peixe raro que só aparece à noite. O guardião do lago. Eu espero. E aí, Haru? Como é que vai, minha garota? Pronta para mais um nível de confidence? Porque eu tô e... na verdade, eu só quero os vegetais por enquanto. Parece que você plantou aí umas Star Onion.
Muito bem, mandou bem, hein? Tá, obrigado. Tem uma estrela. Nossa, a gente deve estar cheio de Star Onion. Mas eu posso plantar aqui agora, viu? Você podia ter um catálogo um pouquinho maior, Haru. Não, brincadeira, você é ótimo. Eu vou plantar um de SP, porque não... Eu já tenho muito Earth Bean e Star Onion. Depois eu posso plantar outro Earth Bean, porque deve ser o que eu tenho menos comparado ao Star Onion. E é, agora é só esperar. Quando que isso vai estar pronto? Daqui a 3 dias, ok. Tá legal. Então, podemos sair agora, Haru. Eu adoraria falar com você. Obrigada. Assim, tem uma coisa que eu queria falar com você. É sobre o Takakura-san e a companhia. Você tem um tempo hoje? Sim, eu tenho. Eu subi o terraço da escola em um dia que eu não tenho aula. Ou melhor, eu deveria ter, mas... Como é que eu passo pelas pessoas sem ninguém me ver, cara? Mesmo indo pelos fundos. Fala sério, galera. Vocês são tão cegos assim... Hey, Jack, você se lembra do item mágico que eu disse antes? A coisa que vai ajudar o Takakura a ver o que eu realmente sinto está bem aqui. Você tá falando dessa terra aqui? Correto. Ah, tu vai levar terra pro cara. Tu é doida. Sabe, o solo aqui é uma mistura especial que eu mesma fiz com diferentes tipos de fertilizante. Ele é macio e quente. É bom para drenar e ter total controle e proveito dos nutrientes. Essa é a magia que eu preciso. Eu não sou muito bom em expressar as minhas palavras, então... Só de pensar nisso, o meu coração fica acelerado. Mas eu estive pondo meu coração e alma nesse solo por meses até hoje. Ele sabe exatamente como eu me sinto. O que? A terra? É por isso que eu irei usar ele para crescer uma plantação de café. Então, quando estiver pronto, eu vou fazer um café com os grãos dele. Não deve demorar muito. Honestamente, só de plantar isso aqui já é um esforço considerável. Eu estive checando todo santo dia, dando água, colocando no sol... Mas, todo esse amor e cuidado que eu tenho, é tudo para os grãos crescerem bem. Combinando isso com os nutrientes do solo, deve mostrar perfeitamente como eu me sinto. Eu me pergunto o que o Takakura-san vai pensar quando ele experimentar. Seria engraçado se ele só dissesse... eu não gosto de café. Sim, acredito que vai ajudar ele a entender. É estranho. Só recentemente eu estive tendo dificuldade de acreditar em qualquer coisa. Falando nisso, eu estive pensando mais e mais e... Eu acho que não necessariamente me oponho às ideias de Takakura-san. Se é isso que a administração e a gerência decidirem, então... Eu não vou entrar no caminho. Ao mesmo tempo, eu não consigo apoiá-los... Se o objetivo deles for para enganar. O que eu realmente quero é que as pessoas não sejam enganadas pela Okumura Foods. Então, eu tenho medo da equipe usar essa nova franquia para passar por debaixo do radar e reconstruir nossa imagem. É claro, eu entendo o quão difícil é para nos livrarmos de uma etiqueta negativa. Mas... Se eles querem enganar as pessoas com produtos de má qualidade ao invés de reconquistar sua confiança de novo, eu irei me opor a eles. É isso aí, Haru! Não deixe eles venderem coisa no nível do McDonald's. Não, brincadeira, McDonald's é bom. Obrigada. Mas vocês acham mesmo que aquilo é carne? Sabe, Jack, eu fico muito feliz quando você está aqui. Muito mais confiante. É por sua causa que eu estive cultivando esse solo. E por sua causa também, eu tive coragem de contar para o Takakura como eu me sinto. Hein? Falando nisso, acha que poderia estar lá comigo quando fosse falar com ele? Desde que você esteja comigo, eu não vou ter medo de dizer o que eu penso. Esse será o nosso nível 9.
Já dá pra imaginar como que isso vai sair, não é? E bom, com o nível 8 nós finalmente conseguimos o Ender da Haru. Cara, a garota tava sofrendo muito nos palaces, coitadinha. Ela era a única que não aguentava com o de HP. Agora, eu preciso levar um pouco desse solo para casa, para a minha plantação de café. Poderia carregar a bolsa pra mim? Claro. Neneguinha, você não tem um empregado pra fazer isso pra você? É uma bolsa bem pesada de terra. Eu não sei vocês, mas pesa bastante carregar terra. Alô? Obrigada pela ajuda hoje. Eu já estou testando o solo que eu trouxe para casa hoje. Eu posso dizer que a minha plantação de café estará muito feliz. Ei, que bom! Eu também quero um pouco. Posso apresentar pro Sojiro? Parando pra pensar, eu lembro de ter visto essa plantação no Leblanc também. Você está pensando em cuidar deles? Bom, dê bastante amor e carinho, tudo bem? Tá, pode deixar. Eu realmente sei onde está essa plantaçãozinha de café aí. Tudo que resta agora é ter coragem para expressar a minha opinião. Eu vou falar com o Takakura-san e vou me certificar de estar tudo nos esquemas. É, porque eu falo assim agora, eu sou adolescente, tá tudo nos esquemas. Espero que a minha mágica funcione com o Takakura-san. Ou no caso, meu item mágico. Eu vou dar tudo de mim, para que você possa me ver tendo sucesso também. Ok, tchau. Ai, ai, essa Haru Okumura...